Vem, Dorinha, chega. Ai, Dorinha. Correu, não se levantar não. Já tem as pessoas certas, na padaria, nos lanchonetes. Eu entrego lá em meu sogro, ele mede e vai entregar. Ele me ensinou a tirar leite de vaca, de cabra. Ele apiava e dizia, se vire. Aí nós foi se virando. Vai ensinar elas que o que meus pais passou, meu avô me ensinou, né? Eu tenho que passar para elas. Uhum. E elas gostam também. Vem, tira o leite, mas eu. Fica brigando. Mãe, deixa eu ir, mas a senhora, para ajudar a senhora. Então, eu não tenho tempo, Felipe. Eu moro lá na associação. É, eu não tenho tempo de ir em casa, se arrumar para pagar as coisas. Todo dia. Domingo é domingo, não tem feriado.